フロアシマ。Agora não, tá se mostrando, palma de fogo. Tem peixe com rigueiro.
de devagarzinho, bocão. Pera aí, a primeira que é a segunda, mudar toda enrolada. Deu um budião e um ariocó. Essa deu os peixes de bugigueiro, mamãe. Muita gente pergunta esses peixes aí, mamãe. Esses peixes aí já são o tamanho dele máximo. Muita gente pensa que esse peixe é pequeno, mas esse peixe não é pequeno não. Os canguitos, macaça, mamãe. Sapuruna já é um tamanho, não quer se mais do que isso não. Já são grandes. Esses peixes vai pro bugigueiro, mamãe. Tá, tá. Vamos pra quarta. Próxima montada.
no. Não dá nesse papo, tá brabo, os copos da vida tudo enrolado.
pouco enrolado, montar. Tá canga montada.